Caros alunos, estamos aqui para mais uma aula. Falar sobre soma de frações com denominadores iguais. Então, eu tenho 2 sétimos mais 3 sétimos. Ou seja, quanto que dá 2 sobre 7 mais 3 sobre 7? Note que os denominadores são iguais a 7. Bom, com isso, vou mostrar de duas formas. Uma geométrica e uma algébrica, ou seja, uma vou fazer um desenho para representar essa ideia e outra apenas usando cálculos. Olha lá, 2 sétimos. Então, uma barra, fui dividindo em 7 partes, eu peguei 2 dessas 7 partes. Outra barra do mesmo tamanho, foi dividida em 7 partes, peguei 3 dessas 7 partes. Então, eu quero saber o seguinte. As duas partes da primeira barra mais as três partes da segunda barra, quantas partes dão? Dá 7, que as duas barras foram divididas. Então, basta pegar aqui, ó, jogar essa barra para lá, essa vermelhinha. Amarelinha também vou jogar para lá, ó. E azul também. Então, quantas partes de 7 eu tenho? Eu tenho 5 partes em 7. Então, 2 partes de 7 mais 3 partes de 7 dá o quê? 5 partes de 7. Está aqui. A soma de duas frações com denominadores iguais. Isso usando um exemplo geométrico. Agora, se eu usar aqui só álgebra, posso pensar da seguinte forma: 2 sétimos mais 3 sétimos, os denominadores aqui são iguais, 7 7. Então, permaneço o denominador que é igual e mexo apenas nos numeradores. Então, lá, 2 mais 3. Então, denominador é 7, 2 mais 3, 5. 5 sobre 7. Exatamente igual à parte geométrica, só que aqui mais rápido. Muito obrigado e até a próxima aula.